Náuplia foi a primeira capital da Grécia moderna após a independência dos turcos otomanos. A Grécia ficou praticamente 4 séculos sob o domínio dos turcos otomanos. E, após uma guerra dificílima de independência, que foi de 1821 a 1829, com a ajuda da Rússia, da Inglaterra e da França, além dos amigos da cultura helênica de toda a Europa, de todo o mundo na época, essa independência foi feita. E o primeiro local, a primeira capital, foi escolhida justamente a cidade de Náuplia, que é uma cidade portuária, que tem praia, então ela é, além de tudo, lúdica. E Náuplia foi capital da Grécia no período de 1829 até 1834. O nome de Náuplia vem do seu herói epônimo, o fundador mítico da cidade, que se chamava Náuplio. E esse Náuplio, vocês vão se lembrar, Palamedes, que é aquele herói que foi buscar Odisseu, que descobriu que ele estava fingindo uma loucura, ele era filho, segundo Apolodoro, deste Náuplio, fundador e herói epônimo da cidade.